Olá pessoal, bom dia, tudo bem? Espero que sim, comigo tudo bem, graças a Deus. Começando mais um vídeo aqui pro canal. Espero que vocês gostem, comentem, compartilhem, se inscreve e deixa um like. Estamos aqui na casa do sítio hoje, trabalhando mais um pouco. Vou mostrar tudo que nós estamos fazendo aqui para vocês. Olha, o Wilker tá fazendo um concreto. Achou? Você não levou não, né? Não, não, levei ferramenta lá, né? Olha o Valtinho ali, ó. Dá um bom dia pro pessoal aí, Valtinho. Valtinho tirou o cabelinho pra lavar. Ah, tirei. É? Ficou só um pouquinho de cabelo, viu, cara? Falei. Que chato. Tá falando com você aí, Valtinho. Tá falando? O senhor vai mexendo. Ah, eu não entendo. É inglês, eu só entendo. Eu sou português de tudo. É? Ô, Gil! Mais mole ou mais duro? Tá mais firme. Mas eu tenho que pôr a massa em cima dela. Aí eu te Gilson ali, ó. Pedreiro azulejista. Começar mais uma semana, né? Hã? Deus na frente. Começar mais uma semana. Se Deus quiser, frente, né? Vamos lá. E esse andão de ferramenta aí? Você é besta? Você é um cara, um trabalhador. Você é meio bruto. Nós abandona a bitorneira pra fazer concreto na mão. Ó, pra você ver a bitorneira ali, você tem concreto na mão, né? Pessoal, é que quando nós chegou aqui com a bitorneira, a massa já tava posta aqui no chão, por isso que fez no chão. Abre o buraco aí também. Não pode pôr mais água, não? Vai não. Ah, não é um pouquinho? Tá não, seca? Não, esse é duro. Não, tá duro, não tá? Só isso. Não, cara, aí, pessoal. Olha o paredão aqui, como é que ficou bonito, ó. Isso aqui é a parede da cozinha, ó. Uma delas, né? Já tá pronta. Agora eu vou... Eu talisquei o fogão. Esses pisos que vocês estão vendo em pé aqui, isso aqui é a talisca, ó. Eu aprumei essa para fazer o embolso do fogão, rebocar ele, para depois fazer o revestimento. Tá vendo, ó? Eu pus esses pedaços de piso grande assim, ó, que fica mais fácil a talisca, ó. Depois dele rebocado, eu quero mostrar para vocês como é que vai ficar, tá bom? Agora, graças a Deus, a minha parte aqui agora, gente, é só esse reboco. Depois, vou rebocar a caixinha ali também, ó, do chaminé, né? Ficou faltando aqui as pias lá, para depois que rebocar ela, pôr aquela pedaço de piso. O chaminé vai chegar até em cima lá, até onde é que tá faltando o piso, ó. Vou sentar mais umas carreiras de tijolinho ali. Vai ficar bom, vai, gente? Pessoal, a área como é que ficou? Pessoal, teve muita gente, eu quero explicar para vocês claramente isso aqui, ó. Teve muita gente que falou assim, esse pedaço tinha que dar embaixo. Só que, olha ali pra vocês verem, ó, deu piso inteiro aqui no chão. E inteiro lá junto, ó. Pra não dar um pedacinho embaixo, uma sainha. Ele fez a conta disso aqui, ó. Olha lá, tá vendo, ó? Isso é o piso inteiro aqui, ó, nessa parte, ó. Tá vendo? Aí os pisos dá inteiro no chão. E inteiro na parede lá, pra não dar aqueles retainhos. Viu como é que é? Ali ainda não tirou as cunhas ainda. Vou tirar essa ali agora pra vocês verem como é que fica. Olha lá, ó, ali já tá sem as cunhas. Pessoal, deixa eu ver se eu gravo tirando essa pra vocês verem. Ah. Tô tirando aqui com a vassoura. Fica ali, ficou.
Viu? Ó. Parede sem cunha. Viu? Essa área ficou bonita demais, hein? E o acabamento do homem, olha que esquina. Olha pra vocês verem. Aí que trem, que perfeição. Ah não, você tá doido. O homem trabalha bem demais. Agora vou mostrar o que ele tá fazendo ali. Gilson, conta pro pessoal o que você tá fazendo. Que é regularização para piso. Ah. Fazer depois do concreto. Por, e conta para eles também por que não pode pôr o piso direto e rito concreto. E aí o piso concreto ele não dá regularização. Então a gente faz que ele dá onda. Ou ele abaixo, ou levando, para dar as pedras. Aí tem que fazer isso aqui com a massa. Massa fina, uma areia mais fina. Areia média. Pra ficar retinho pra não dar poça e dar queda da água pra onde quiser. Aí, ó, tá bem explicado. E tem mais uma coisa, né? Vai levantando isso aqui, levantando, levantando, uma hora nós chega onde nós quer, né? E agora chegou no final. Acabou. Acabou. Olha, tá ficando bonito, hein? Só retinho. Tem uns 3 dias, começa a pôr piso. Se fosse o caso de querer pôr piso amanhã, podia? Ou não é bom? Ah, eles falam que é bom esperar 72 horas, no mínimo. É? Mas poder pode, né? Mas pede pra... Pra esperar. Pra esperar curar. Você lembra quantos centímetros de queda tá dando aqui pra lá, não? 30 centímetros. No total? É, total tem... A água bater lá, chegando embaixo. A bicha vai, mas que vai toada, hein, senhor? A bichinha vai correndo. Aí, gente, ó, essa casquinha aí, ó. Tá vendo essa talisca, ó? Pra fazer a mestra. E nós tá agarrado ali. Eu, ele e o Valtinho fazendo... eu mais o Valtinho fazendo massa pra ele. O carro não dá muito centralizado. Tá meio... O carro tá assim meio torto, né? É, fazendo um alinhamento. Um desentortamento nele. Ah, pessoal, e ele joga um produto no chão também? Você não tem mais dele preparado, não, né? Tem dentro do balde. Deixa eu ver se nós vê lá, gente. Aparece leite, ó, dentro do balde, ó. Aí ele joga essa água no chão e joga um pó de cimento. Pra fazer ele grudar um, pra não chocar um do outro. Não ficar balofo, né? É. É tipo uma, é uma cola. Esse trem ia ficar bom, viu? Se nós soubesse isso, nós tinha posto isso naquela na casa lá, ué. Ali dentro de casa, né? Não pôs, né? Olha lá as maceiras, ó. Tá falando da mulher, tá falando, era Deus? Meu Deus, filho, os caras são cachos. Mas tá bom. Que tem, Valtinho? Hã? Caladinha, bicho, quando vem assim, você tá falando besteira, né? É, hã? Não vai não. Fala, Martinho, que foi? Hã? Olha, muito mais fácil de experimento queimado é assim que você fez. Aí, ó. Aí, Martinho, por favor, na mesa. Põe lá no meio lá, Walter, não fez para não. Não, põe tá, põe tá bem lá, aqui. Pô, mas vai pôr, não é muito tão? Pô. É metade de um lado e metade do outro, né? Ó, vovó, beleza. Vai gelar? Aham. O quê?
Aqui. Já, entendeu? Não, tá escutando. Eu não tenho que no médico, eu não estou escutando direito isso. Boa. Não. Muito aí, né? Esse trem tem um cheirinho ruim? É. Esse produto pode ter um cheirinho de hospital? Pior que tem mesmo. Tem? Pessoal, mas a... O trem ruim é... A pele da gente fica ruim demais com, essa... com esse tempo seco. Precisamos passar uma graxa no corpo pra dar uma lubrificada na pele, né, Valtinho? Passar uma graxa pra lubrificar a pele? A pele? É. Precisamos passar uma graxa, tô ressecada a pele. Com esse frio, essa poeira. Tô juntando até... É, ué. Nossa, eu não fosse o só isso. Senti menos frio. Vamos cozinhar o sol, eu também banho jeito nenhum, né? Ah? Eu também banho, não dei conta, não. Você não tem vergonha de fazer. Ué, mexeu com. Você vê como é que tava ali, meu? Porque tava até doendo. Ah, é? Não aguento, não. Ele não tomou, dizer que não aguenta tomar banho, não? E se fosse antes de ontem, então? É, que eu não tomou, então. Ah, não. Aqui, um ontem tava muito pior do que tu. Ah. Não, você, ontem tava bom, ué. Não, é que ontem tá meio... Antes de ontem tava triste. Ah, isso aí, joga lá. Lá em casa, eu... só que eu tomei mais cedo, né? É? Olá. Que isso, Arthur? Oi, Valtinho! Ele tá imitando o carrinho! Só o carrinho que você tá morto! Joga daqui eu ponho. Gente, eu tô só acabando com a massa ali pra ir embora, gente. Mais massa aí, Gil? Aí. Aí pessoal, aqui tá um frio. Vocês nem imaginam, essa hora já esfriou já. Quase tendo que usar a blusa. Frio aqui não tá legal não. Nós estamos indo embora, pessoal. É hora, né? Chegar em casa mais cedo, esconder do frio. Esses dias aqui tá muito frio. Muito seco, sem chuva, mas tá bom, né? É época mesmo, agora em agosto é época de tá tudo seco mesmo. Pessoal, essa semana provavelmente vai ter vídeo da minha cozinha lá, viu? Eu andei fazendo algumas coisinhas lá essa semana. Aí depois eu vou estar gravando e mostrando pra vocês lá, porque nós deu uma parada esses dias lá, pra dar uma descansada. Agora eu vou começar lá de novo. Tô quase terminando de cobrir ela. Faltou um pouco de telha, tenho que ir lá na cidade buscar essas telhas. Ver se eu acabo de cobrir ela esse meio de semana agora, nas horas de folga, assim, de tarde. Que eu chego em casa, eu vou ir cobrindo ela. Pra me terminar ela essa semana. A cobertura. Ontem nós carregamos a terra, pôs nela lá, aterrou a área já. Deixou aterrada só para fazer o contrapiso. Deixar essa turminha aqui para nós ir embora, né? Valtinho, mas o Gilson fica aqui.
Ê, Valtinho, hoje, amanhã nós vamos chegar aqui, você vai ter encanangadinho de frio, viu? 5 horas da manhã nós vamos chegar. Hã? 5 horas da manhã nós vamos chegar. Eu não. Sai fora! Tô falando em frio, você vem falar isso? Ué? Você é besta? Não tem proposta melhor pra mim, não? Aí tá com a ideia ruim, né? Esse Valtinho não vale nada.